Bom dia, pessoal. Hoje a gente veio fazer uma análise de um diferencial que tá fazendo muito barulho. Vamos fazer um teste aqui. Pede lá. Manda ele engatar uma quinta lá devagarzinho e acelerar e depois soltar o pedal. Vocês conseguiram ouvir o quanto tá chorando esse diferencial. Provavelmente rolamento de pinhão. A gente vai estar desmontando aqui, vamos analisar. Pede para ele ir freando devagarzinho lá e desligar o caminhão. Boa. Desliga o caminhão, puxa o maneco. Show. Tirei o porquinho, que é a parte do pinhão, tem os 3 rolamentos. Já olhei a folga da coroa. Na carcaça lá, o rolamento da coroa tá tudo justinho, não tem folga. Agora a gente vai desmontar o porquinho para dar uma olhada nos rolamentos. Geralmente é os rolamentos do pinhão que dá problema, o grande. O pequeno não fez nada, mas vai trocar já porque é o conjunto, né? Vai trabalhar junto. O que não gostou foi o pequeno. Lembrando que para dar um aperto nesse pinhão, tá montado sem o retentor, tá com separador entre o rolamento grande e o rolamento pequeno do pinhão. A gente agora vai colocar, filma aqui embaixo aqui que a porca tá solta. Só coloquei de segurança a porca aqui, ó, só para não cair. O que vai dar o aperto agora é a prensa apertando o pinhão no flange. Então ela vai fazer esse aperto aqui. Uma pré-carga, eu costumo dar umas 3 toneladas de aperto. Não precisa dar tanto também. Ó, vamos dar umas 3 toneladas e meia aí. 3 toneladas. E aí você tem que girar aqui, ó. Tem que estar soltinho. Girou aqui. Agora dá pra montar o retentor. E aí nós vamos apertar a porta. Retentor colocado. Silicone na ranhura do flange. Colocar primeiro a argola de encosto desse rolamento de apoio, parte arredondada pro lado do pinhão, depois coloca o rolamento inteiro. Aí agora a gente vai testar ele depois de trocar os rolamentos. Pode fazer o teste normal agora. Ele pode desengatar. Perfeito.
Acabou com o barulho, acabou com a choradeira. Pra ele ir freando devagarzinho aí e puxar o maneco. Sereninho, sereninho, sem um ruído, ó. Não precisou abrir o diferencial inteiro. Vocês puderam estar vendo, o óleo tem perfeito estado. Tirei o bujão, olhei, não tem limalha nenhuma no óleo. Vou voltar para a estrada.